Por acaso você já quis voltar no tempo para mudar alguma coisa? Efeito Borboleta é um filme de 2004 que conta com o ator Ashton Kutcher como protagonista. No filme, Evan é um jovem que descobre conseguir voltar ao passado. Com essa habilidade, ele tenta consertar os erros e mudar acontecimentos do futuro. Filmes de viagem no tempo já podem ser velhos conhecidos para muitos de nós. Nesse filme, Evan quer voltar no tempo para consertar erros e traumas do passado. Só que a cada mínima ação diferente que ele faz quando volta no tempo, causa uma mudança drástica no futuro. Insatisfeito com o novo presente, Evan continua voltando no tempo para tentar consertar de novo, e de novo, e de novo. E assim, o futuro vai se tornando cada vez pior e Evan se vê desesperado. Muitas vezes, podemos nos sentir assim também. Queríamos poder voltar no tempo para mudar o nosso presente e o nosso futuro. Em Filipenses 3:13 diz: "Porém, uma coisa eu faço. Esqueço aquilo que fica para trás e avanço para o que está na minha frente." Nossos passados são recheados de traumas e têm sim momentos de dor. Então é muito atraente a ideia de poder mudar aquele passado ou de viver com a nossa mente lá. Olhamos para tudo o que passou e desejamos ter feito algo de diferente se tivéssemos oportunidade. Porém, a Bíblia nos convida a ter uma atitude nova: avançar. Por causa do amor de Deus, hoje começa uma nova oportunidade. Use-a para viver mais, aprender mais e amar mais.